Nossa, deu no meio do senhora. carro. Desceu. O carro não consegue nem mexer, mano. Meu Deus. Mais um. Nossa, belo cerco, viu? Pai do céu, hein, pai. Mano, o Nossa, cara vou do te Chelsea tava matar, no mano. iFood comigo. Tá Eu de vou te sacanagem Não, aí? matar, ele não, mano. ele não. Voltei, bora. Bora, Eu vou te bora, bora. Nossa matar, mano. senhora, pai, vai. Daqui você não sai. Daqui você não sai. Fechou já, Desliga, fechou desliga. já, hein? Desliga. Liga a viatura aí, rapaziada. Vai, Lourinho, desce dessa merda aí, Lourinho. Vou te pegar, Lourinho. Ui, caralho. Ai, pai. Danada, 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 danada. Perdão, foi mal.